thought I was losing who I call myself today. In this world of illusions, didn't dare to sing my name. That was when you came along, and I don't know where I would be or where I'll go if you weren't standing next to me. Your arms have carried me for miles. Here's where I belong. Unfair. I just couldn't handle it. Still smell the bitter taste of misery and unfaith. I just need to love you like I do, 'cause I don't know where I would be or where I'll go. Your arms have carried me for miles. Here's where I belong. I've been running away from now and everything. Everything I've seen, recalling the things I won't remembering. Remembering a feel, I can't deny it. Just wanna hide it and let it go away. But you have shown me that I can be free and face the world again. And I don't know where I would be or where I'll go if you weren't standing next to me. Bom dia, meus amigos. Tudo certo aí? Então, hoje é dia 24 de novembro, eu estou aqui em Montemor, numa empresa aqui. Eu vim trazer um pessoal, eles não são de São Paulo não, fazer uma reunião. Your arms have carried me for miles. Here's where I belong. Where I belong. Here's where I belong. Bacana, viu, meu? Mas pô, me estrepei nesse trabalho hoje aqui. Puta. É um bairro aqui de Campinas meio afastado. É legal, bacana. Vambora então, povo. Eu vou mostrando alguma coisa pra vocês aí. Aqui, ó, um condomínio dentro do outro. Sei lá quem que mora aí. Esses caras que eu vim trazer não são daí, não. Se é algum chefe, algum diretor, sei lá.
É isso aí. Vamos tocando bala. Deixa eu paro para comer alguma coisa aqui. 3 horas da tarde e não comi nada. Bom, pessoal, é isso aí. Vou bater no Waze aqui para sair daqui, que não faço a menor ideia de onde eu tô aqui, de que rumo que eu tô aqui. Vou aqui no Waze aqui pra gente poder sair. Aqui é o Parque do Taquaral. É bacana aqui, eu já vim aí uma vez já. Tem um lagão, tem um bonde, tem um barco de pirata. Aí, pessoal, viemos sair aqui nesse trecho da Dom Pedro. Tá numa voltona que se o Waze fez eu fazer, viu, meu? Mas tá valendo. Pegar esse aqui, é um complexo viário aqui, um anel de contorno de Campinas. Eu já mostrei já várias vezes aqui, mas é isso aí, sentido Anhanguera e Bandeirantes aqui. Olha o trânsito que tá lá, pessoal. Tem obra ali uns 2 quilômetros para trás ali. Olha o trânsito que está aqui nessa rodovia. Que a gente vai sair para Anhanguera aqui. Aí eu mudo da Anhanguera para Bandeirantes ali em Jundiaí, que é mais curtinho. Vamos esperar o motoqueiro aqui. Pegar aqui a Anhanguera. Que hora que eu vou chegar em São Paulo hoje, viu? Tá um trânsito. Vou pegar aqui, eu saí da Anhanguera em Jundiaí. Vou pegar aqui a Bandeirantes. Pessoal, vamos tomar um cafezinho aí. Tô varado de fome. Desde manhã não comi nada. Vou tomar um cafezinho aí. E é isso aí. Vamos desligar tudo. A gente se vê aí qualquer hora, beleza, pessoal? Abraço.